O Ministério Público Estadual recomendou a intervenção da Fundação Municipal de Saúde e o afastamento do diretor do Hospital Municipal. Coloca a imagem na tela para mim, para mostrar aí a recomendação que aparece na tela do seu vídeo. Tá aí, ó. Tudo isso que nós falamos agora. Em relação ao diretor-presidente, nomeação de um interventor, bem como a adoção de todas as imediatas providências necessárias a impedir aí a descontinuidade de todos os usuários do SUS que recorram ao Hospital Municipal Padre Germano Lauque. Deixa eu terminar de ler para a galera entender. Outro sim, em vista da crescente significativa, a gravidade da situação em curso sinaliza aí o prazo de até 96 horas a partir do recebimento da presente para que a autoridade destinatária manifeste-se acerca das providências indicadas na presente recomendação. Pois bem, ao meio-dia e 53, eu divulgo agora para você a nota da Prefeitura. A Prefeitura de Foz emitiu essa nota sobre a recomendação do Ministério Público Estadual. Segundo a assessoria, a escolha da diretoria da Fundação Municipal de Saúde é feita pelo Conselho Curador da instituição, composto por representantes da Administração Municipal, Conselho Municipal de Saúde, Ordem dos Advogados do Brasil, Câmara Municipal e dos municípios da Nona Regional de Saúde. A Prefeitura disse ainda que está analisando tudo e que foi apontado aí pelo Ministério Público para deixar esclarecido. Mensalmente, a Prefeitura repassa 10 milhões à Fundação Municipal da Saúde para a prestação dos serviços hospitalares. Os salários de todos os trabalhadores estão em dia e a Administração Municipal está em diálogo com o Sindicato da Saúde para verificar a possibilidade do atendimento das reivindicações dos trabalhadores. Está aí também a nota da Prefeitura em relação a este pedido do Ministério Público Estadual. E o Tribuna da Massa vai atualizando você a qualquer novidade que aparecer. Nós divulgamos na tela do Tribuna.